tubarão, sinto meu pum. Ai, eu já tô doidinha, ó, mais um saindo. Hã? Crianças, vamos trollar ela! Com certeza. Oi, Arlequina! Tudo bem? Oi, tudo ótimo! Toma! Ah, não! O que você tá fazendo? Não foi isso, minha aranha! É assim que se mexe! Esse barco! Eu vim te salvar, papai! Vocês derrubaram a Arlequina! Cuidado, tem tubarão atrás de vocês! Cuidado! Eu vou tentar pular aí de moto, pula, calma aí! Calma, pula, tenta papai, parar! Pula. Tenta parar com o barco perto de mim, que eu vou tentar pousar de moto em cima do barco! Com um delay vai ficar impossível! Ai. Ai, papai, cuidado, você tá barbeiro! Não sou eu, é o delay! Aqui, calma aí! Delay, cadê eu? Olha lá, papai, vai! Pula, cadê pula. Você? Embaixo aí, ó. Filho, com delay eu vou morrer, filho. Papai, não, vem aí, papai. Ah! Ah! Sobe no não. barco, sobe no barco. Vou subir, vou subir. Ai, meu Deus. Sobe, papai. Ai, filho. Eu não vou conseguir jogar esse jogo com delay, filho. Ah, não. Quer saber? Eu vou pegar vocês, Jequiti, lá em Jequitinhonha, onde o Rodrigão vai fazer cena com o drone. Também. Uau! Papai, desce, maninha, desce, olha o que tem aqui. Uau! Olha só, o papai não pode ouvir o que a gente tá falando. Olha só, maninha, olha aqui, maninha, maninha. O papai foi muito péssimo com a Arlequina. Então, ó, achei. Ele não pode ver o que a gente tá falando. O que você acha que a gente poderia fazer de trollagem com ele? Olha, eu acho que a gente poderia ficar trolando ele toda hora pra ele nunca mais fazer isso com ninguém. E o que você acha da gente... Hã? Ouviu alguma coisa? Hã? Cara, vamos fiscalizar. Ah, não tem ninguém, eu sou um bobo. Olha, maninha, eu acho que a gente poderia levar ele pro tubarão aqui no bumbum dele. Ótima ideia, papai tem medo de tubarão. Sim, papai, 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 cadê o papai, papai? Opa, acabei de sair do mar aqui. Ai, eu tô meio surdo, não tô ouvindo nada. Podem falar, crianças. É bom não ter ouvido, né, maninha? Ah, com certeza. Graças a Deus, eu também amo vocês, meus filhos. Agora, e a Arlequina, que era pra gente jogar ela pra os tubarões com um bumbum virado pra eles, que ela estava peidando. Inclusive, foi a coisa mais cringe, mais estranha que eu vi na minha vida. Mas olha só, crianças, aqui tem um monte de personagens de desenhos clássicos. Vamos pegar o McQueen e saltar a rampa deles. Eu vou pegar o McQueen. Filho, olha que McQueen maneiro esse cinza. Papai, ele é meio... Vamos apostar uma corrida? Uhul! Eu tô vencendo, trouxa! Já sei, nós podemos fazer uma disputa de bate-bate. E o carro que explodir primeiro perde. Tá, quem perder vai ter que fazer o que o outro mandar, né, maninha? Aham, isso! Ah, toma! Ponto nosso, maninha! Eu brincava disso com a minha ex. Ai, toma! Acabou que vocês nasceram! Toma! Olha lá, hein? Vem, 3, 2, 1! Nossa, eu passei varado! Ai, meu Deus do céu! Ele tá botando pra quebrar, cadê ele? Olha lá, eu vou bater forte. Toma! Bate forte, vai! Bate forte, vai! Vem, papai, vou bater forte, toma! Toma! Vamos ver bota quem que vai toma, toma! Agora é minha vez de bater forte! Toma! Quem será que vai ser destruído? Nossa, você bateu muito forte agora!
Ai. Vamos ver se ele explode, maninha. Eu não vou explodir nunca, eu sou galáxia. Ai! Toma. Sabia? Isso! Quase que ele acabou com ele mesmo, maninho. O meu carro está indestrutível, criança. Nunca vai explodir. Não, papai. Você tá roubando. Não, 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 não. Não, você deixa eu entrar aí, deixa eu entrar, deixa eu entrar. Peraí. Eu não criei filhos mimados que não sabem perder. Agora vocês vão ter que me obedecer. Eu ouvi toda a conversa de vocês animais. Vocês falaram que iriam me trollar e eu ouvi tudinho. Não, não, não. Aquela sua porcaria tava com vida infinita. Você tava roubando. E, aqui, ó. Agora eu vou te mostrar o que tá roubando. Não, maninha. Perdeu seu irmão, filha. Sai. Aí. Sai daqui. Não, vocês vão ver o que eu vou fazer com vocês, suas pestes. Eu vou mostrar pra vocês o que é bom. Não. Aqui, ó. Quem mandou não aceitou o resultado do bate-bate? Vocês sabem que o bate-bate é sagrado pro seu pai, né? Então agora eu vou jogar vocês bem pro mar dos tubarões aqui, quer ver, ó? Meu Deus! Um Thomas! Papai, me solte! Figas pra essa coisa muito sensacional. Ai, pronto, soltei, filho, deu tudo certo. Agora olha só o Thomas. A gente vai ter que arrumar uma forma de prender uma corda nele, puxar ele com essa moto e jogar lá pro tubarão. Ih, papai, sério? Ou simplesmente a gente bazuca ele. Toma, Thomas. Toma. Já sei, eu posso atrair os tubarões pra eles virem até o Thomas. Tá ligado? Aponta o bumbum. Lá, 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 lá. Ei, tubarão, te amo, Falcão. Tubarão, eu duvido vocês virem aqui, ó. Vocês são muito fracos, ó. Vem pegar o Thomas, vem. Você não quer pegar o papai, eu vou cagar no mar de vocês.